right. No, bitch, be on. Hold up, bitches. Hold up, bitches. Hold up, bitches. Pra cá não, velho. Não, vai sim. Vai não. Não, vai logo. Vai, calma. Isquere. Justiça. Ah, mano, de novo, só que agora a gente vai perder, porque os caras é não bom. Não vamos, gente, eu só vou trazer agora na faca. Dá até drop shot aqui, peraí. Não, mas não dá mais, filho, não dá mais o drop shot. Eu tentei aquela hora lá. Ele tava ligado, o maluco tava respondendo. Não dá mais, filho. Não tava não, o Gabriel não falou. Ele não tá, vai ficar. Ele falou que não ia. Você vai chamar de random mesmo? Ele falou assim, um bagulho assim. Mas ele não tava na hora da faca, do atitudes, vale mais. Beleza, daí ele matou o tempo, tá certo. Comunicado, a área da bomba foi comprada. Tá errado na faca agora, galera. Olha, essa aqui. Eu vou botar até a área pra ele ruxar. Ixi, mas a gente vai pra fora, mano. Tu vai botar a área. Mas pode ruxar no bomba. O rushot, ele falou que também não ia. Que isso? Nossa, deram um pipoco. Que isso? Ô, rapaz, quer morrer? Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Eles te descobriram. Apoia, ah, apoia. Ah, cadê? Eita, oh, costinhas, vai, vai. Ali, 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 ó. Come ele, come ele, come ele, come ele. Vai, vai, que vai, isso? Esquera. Ah, tá, ele deu aqui. Tá falando lá. Ai, ah, de costas, mano, meu Deus. Eles avisaram, eles estão chamando na bala. Vamos comer. Ela tá aí na caneca? É atrás de tu, cuidado aí! Atrás de tu! Nossa, é um deus! Cadê o outro? Tá aqui comigo! Nossa! Eu sou um deus na faca, velho! Meu Deus, vai lá! Pô, matei nenhum na faca, tá muito ruim! Ó, tem um foda! Tem um x1, o quê? Eita, vou correr, vou correr. Vai nessa lei, foca nela primeiro, Boa. Vai, deixa ela. Deixa eu. Vai. Ah, mas tem dois. É dois, ou? Só um x1. É só um, velho. Mexe pulse, vai. Você deve recuperar. Nossa, vai. E quem pulse, vem. Não, é do Kevin Pulse, Não, é IK Pulse. Vem. Boa. Vem pro pai. Vai, deixa eu ir, Jagger. Ei, Jagger. Vai. Tô indo de 2 em 2, hein? É safadeza isso aí. Aí, galera, tu tá fudido aí, meu irmão. Eita porra. Esquere. Mas cara, foge, velho. Deixa eu, Jäger. Vem, Jäger. Eu, Jäger. Deixa eu, Jäger. Vai. Vem, puxa pra cima. Se tu dá um coisa na hora, você pega, velho. Ai. Boa. Eu vaguei. Vai, falei. Vai. Não, é só tu dar um tiro pro alto, quem dá um tiro pro alto é que vai. Já foi a Ike, agora é ela. Não, é muito bom. Ike e caveira. É correr, bate esse macaco. Rebondo, munição! Não foge não. Essa daí foge. Vai, é sua, dá pra você correr. É sua, mano. Pega esse viado. Nossa senhora, Flock. Boa! Tem um cara vindo costas, Tô recarregando. Morderam a isca. E aqui. Escudo mesmo. Não, já tá ali na frente, Eu tenho que ter que fazer a filinha atrás de mim. Vai, vai. Tamo na fila, tamo na fila. Vem. Vem, eu tô o terceiro. Vai, tô quase. Eu sou o último. Eu nunca. Vai. Toma. Boa, vai, Flock, continua. Continua. Vai, Flock, continua. Vai no recruta.
Vai, Flock, isso aí. Vai. Vai, vai, Pablo, vai, Pablo. Ah, ele corre. Ah. Vai, é a Carribana, que você tem que ir, né, com o recruto é o último. Ele acabou de. Vai, Valk. Eu sou muito ruim na faca, velho. Ele já tem o tempo, relaxa. Vai, vai, Augusto. Não, é o outro. Não, deixa, deixa, assim não. Não, oxi. Boa, vai, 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 Augusto, é sua vez. Eu nem precisei. Eu tô aqui só de apoio. Faz a fila, galera, faz a fila. Ah, é que chamou pra responsa, hein? Por que que ela tá sendo chamada pra lá? Vai, vai lá, ó. Ué, pode ser não, velho. Quem é o Lion? Não, esse Lion, Lolo. Eu sou o último, pô, sai. Ai, tá bom. Já voltou pra lá. Você acha muito boa, filho. Eu sou o próximo, eu sou o próximo. Ah, mas vai, pus. Vai, pus. Vai, para a tua resposta. Na dele? Porque. Toma, vai pro Twitch. Vai, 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 vai. Nossa, os caras dele dois, velho. Não, eu tô de dois, não, é só lá. É só quem dá o tiro. Boa, vai, Twitch. É o Urro Shot, ele é Deus. Meu Deus do céu. Só corre. Caralho, eu tô. Ah, corre. Fudeu, fudeu. Fudeu! Corre, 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 corre! Pegue o pombo!